E o que é este capô, gente? Esta é a versão mais recente do Mustang Shelby Super Snake. Exatamente. Este não é um Shelby GT350 ou GT500. Você, entusiasta, sabe bem do que essa famosa edição especial é capaz há mais de 5 décadas, né? E cada vez mais forte e surpreendente. F-150 Shelby 755 HP. Vocês estão ligados, né? Este símbolo da serpente é poderoso. A Shelby é uma das mais importantes preparadoras de carros do mundo. Rodas de alumínio forjado de 20 polegadas e pneus de desempenho Shelby e sistema de freios Shelby by Brembo. Em nome da aerodinâmica, um divisor de fibra de carbono adornado com uma concha de ar que se eleva acima da grade central, que é feita de alumínio anodizado, muito mais leve que o aço e resistente à corrosão. A traseira é complementada por este spoiler maior pendurado aqui na tampa do porta-malas e de fibra de carbono. Fibra de carbono também aqui, ó, nas capas dos espelhos retrovisores. E a assinatura de um exímio Super Snake, as necessárias listras de corrida. Os modelos Shelby são especialmente preparados na fábrica da marca, que aqui nos Estados Unidos fica na badalada cidade de Las Vegas, no estado de Nevada. O curioso é que a Shelby informa um propulsor 5.0 V8 e não 5.2, como os GTs. Bom, acho que não vai mudar tanto pra gente aqui no vídeo, né? São 100 kg de força, ou torque. Suspensão independente nas quatro rodas. Tração traseira. Ele tem um compressor Ford Performance de 710 HP, ou convertendo para cavalos, 720. E para garantir que pudesse suportar o calor gerado por essa cavalaria toda, os engenheiros da Shelby American o equiparam com a atualização de resfriamento externo, com um novo radiador e um tanque de alumínio, semi-eixos de desempenho, resfriamento da transmissão, se automática, câmbio de curto alcance e um escapamento apropriado. Mas é possível um upgrade a pedido do cliente para simplesmente 800 HP ou 811 cavalos de potência, como neste modelo do vídeo, o que garante um 0 a 96,5 km por hora em 3,5 segundos. Naturalmente, se abastecido com a gasolina premium de 93 octanas, vocês sabem, né? Combustíveis de alta octanagem têm mais resistência à pressão que sofrem dentro da câmara de combustão do motor. Na cabine, mais marcas registradas da serpente. Mais fibra de carbono. Este modelo tem transmissão automática de 10 velocidades, mas é possível comprá-lo com câmbio manual de 6 marchas e customizá-lo com assentos de corrida para melhorar ainda mais a experiência, né? O freio tem pedal alto e firme, apenas o suficiente para lhe dar confiança. Sem falar no cockpit recheado de medidores para você pirar ainda mais, podendo monitorar toda a capacidade do Super Snake.
Ó, se liga ali, ó. Eu encostei só um pouquinho no acelerador. De novo. Nem pisei tudo, gente. Na lista de opcionais, ainda há a possibilidade de convertê-lo para o wide body, com corpo mais largo, que atua com uma suspensão da marca Penske. Tem freios maiores e um conjunto mais agressivo de pneus e rodas para conectar todos os cavalos à pista. O resultado é uma tração ideal para uma frenagem tardia e aceleração mais rápida em curvas. Então, curtiram este super cavalo sob o veneno da serpente mágica? Ah, o preço dessa magia toda? Não, não é barato não. Este aí, 122 mil dólares. Bye bye, Ford Mustang fans. See you on the next muscle car. Ah, o vídeo não vai acabar não. Vou ficar aqui só escutando esse som. O suposto encontro. Fevereiro de 2020. Miami, Flórida, 5:15. Dizem que o melhor acontece quando você menos espera. Mas o pior também. A minha saída é sempre buscar enxergar o lado bom de tudo. E nesse dia, quando eu nem me lembrava, ele apareceu. Eu me perguntei se realmente ali estava o rei das arrancadas, sem trono e sem destaque. E sim, era ele. Aí me lembrei do enorme laço de veludo que envolvia o Celta, meu primeiro carro. 1.0 de 62 cavalos. Todo mundo tem uma história com algum carro. Todo carro tem uma história. Que para uns será comum, para outros extraordinária. O Challenger tem um ar vintage. Ele não se parece com nada do que vemos por aí. A personalidade o acompanha. Na direção, pude perceber que ele também se mostra agressivo. E o que mais me chama a atenção é o poderoso som do motor. E eu já estava lá fazendo os stories para tentar mostrar logo para vocês.
Mas quem constrói os veículos insiste em nomeá-los com palavras de atmosfera maléfica. Agora pronto, minha gente. O que não impede de admirar tamanha perspicácia da engenharia. Eu vou tentar gravar com ele agora. Zero a 96,5 km por hora em 2,3 segundos. Na época do lançamento, em 2017, ele reivindicou vários títulos. Um deles, carro de produção mais rápido a percorrer o quarto de milha. Ele cumpriu os 402 metros em 9,65 segundos, atingindo 225 km por hora. Ainda que ele tenha sido criado para atuar nas drag strips, foi tecnicamente banido das pistas. A Federação de Arrancadas dos Estados Unidos, a National Hot Rod Association, determina que carros de produção que percorrem o quarto de milha em menos de 9,99 segundos e acima dos 217 km por hora são obrigados a instalar a gaiola de proteção para o piloto. Portanto, arrancada somente com equipamento de segurança. Mas agora era a minha vez de encarar o Demon. Eu não estava sozinha. Um anjo foi enviado, eu acredito. Este é o Noah. Noé, nome bíblico. Todo carro tem uma história. Dodge Challenger SRT Demon já nasceu com a morte anunciada. Versão limitada a 3.300 unidades. Um muscle car de arrancada homologado para as ruas, mas não para uso diário. Tamanha potestade requereu três fontes para sugar todo o ar.
o Air Grabber sobre o capô, o Air Catcher, uma abertura no farol interno do lado do motorista, e outra abertura perto das caixas de rodas, quase imperceptível. Juntas, proporcionam um fluxo de ar de 32.500 litros por minuto, o maior volume de indução entre os automóveis de produção, segundo a Dodge. Eles também ajudam a reduzir a temperatura do ar da admissão, incrementando as respostas do motor. E para aliviar o calor infernal, o sistema SRT Power Chiller direciona o gás refrigerante do ar-condicionado da cabine para o motor, ajudando a baixar ainda mais a temperatura do supercharger. O sistema de injeção de combustível tem duas bombas de dois estágios, o que permite o Demon ser abastecido com gasolina com mais de 100 octanas. Mas para isso é preciso usar o Demon Crate, um kit de opcionais em um case que pode ser transportado no porta-malas e inclui filtro de ar menos restritivo, rodas e pneus dianteiros mais finos para as arrancadas, diversas ferramentas e o módulo de controle para utilizar combustível especial de competição. O sistema pode ser acionado por um botão no painel e extrai o máximo da gasolina de alta octanagem. Com gasolina premium de 91 octanas, são gerados 819 cavalos e 99,1 kg de torque. E ainda é possível usar outra chave, de cor preta, e que limita a potência a 506 cavalos. E quando o propósito for somente manobrá-lo, existe o modo de condução Valet, que limita os giros a 4.000 rotações por minuto, reduz a saída de torque e muda as relações do câmbio para fazer o carro partir em segunda marcha. A transmissão automática de 8 velocidades também é a mesma do Hellcat, mas com mudanças que incluíram, por exemplo, um conversor de torque. Há ainda dois sistemas próprios para arrancadas. Um bloqueia a transmissão e mantém o carro imobilizado enquanto o motor gira a até 2.350 rotações por minuto. E as aletas atrás do volante se transformam em gatilhos. A Dodge afirma que o tempo de reação é até 30% melhor do que na partida por pedais. E o outro permite encher o supercharger de ar antes da arrancada, avançando ou atrasando o ponto de ignição para equilibrar as rotações e o torque. E conforme a pressão no acelerador, o comportamento dos amortecedores muda. Os pneus são da Nitto, desenvolvidos especialmente para o Demon e próprios para a arrancada, mas autorizados para as ruas. O Demon ainda tem um modo de condução chamado Drag. Nele, o controle de tração é desligado para permitir esquentar os pneus com um burnout. Mas, por segurança, o controle de estabilidade permanece sempre ativado. Em puxadas fortes, o peso do carro é transferido para trás e deixa o eixo dianteiro suspenso. O Demon precisou ter 90 quilos a menos do que o Hellcat. Com a dieta, perdeu itens como o sistema de som, o carpete do porta-malas, materiais de isolamento acústico, sensores de estacionamento e até a tampa do estepe, e inclusive os bancos do passageiro dianteiro e o banco traseiro, mas que puderam ser instalados como opcionais, cada um pelo valor simbólico de US$1. Como vemos, este Demon só recebeu o banco do passageiro da frente. Se o cliente quisesse comodidades de carros normais, teria que comprar como item opcional. Fica a dúvida. Os 3.300 primeiros donos do Demon ganharam um curso de pilotagem de alta performance no Arizona,
onde fica a High Performance Driving School da Dodge SRT. Mas e quem comprá-lo depois? Este vermelho custa 135 mil dólares. Esse foi o meu suposto encontro com ele. Muita gente pediu, né? Quero agradecer demais aos 300 mil inscritos. Estamos com quase 40 milhões de views. Muito bom. Sou muito grata a todos vocês. Quem é novo por aqui, está assistindo pela primeira vez, seja bem-vindo. Este é o Supercar Brunette. Conto com vocês porque ainda há muito trabalho pela frente. Muita estrada.